주여! De Tarrabin está perto. Não espera! Ei! Não vai demorar! Vai! Esquenta de novo! Ainda não morreu! Entendido! Legal! Será que adoro dar uma boa surra? Este fragmento me aproxima mais ainda de descobrir os mistérios da Câmara. De novo? Que original! Tem o dia todo! Um membro de Tarrabin está perto. Mas o quê? Sei que você está aí. Depressa! Mais depressa! Aí está você!
Deus, me dá força! Comemora depois! Foco! Pode deixar! Hoje será seu último dia! Hora de acabar com você! Este fragmento me aproxima mais ainda de descobrir os mistérios da Câmara. Um membro de Tarrabin está perto. Este fragmento me aproxima mais ainda de descobrir os mistérios da Câmara. Aí está você! Você ainda respira? Isso me ofende! Não vou perder! É melhor eu me esconder nas sombras. Então visitem a Casa da Sabedoria.
onde Shahir Al-Razi fará uma palestra sobre varíola e sarampo estas noites. مكبل الصاحين مع 12 رجلا اخر لن يخرج ابدا ذلك ما لنا به من هجائك صالحا لعبد القدوس في السوق Tudo bem, eu consigo. Oh. Bazar para experimentar iguarias únicas. De novos produtos É melhor eu me esconder. Mostre tudo.
Caribe e outros da mesma laia cultivam a cultura pecaminosa e as gerações confusas. Descobri o que causou as revoltas do Durta mês passado. A bebedeira dos cristãos saiu de controle. Tinha homens vestidos de mulheres dançando. Vê se me dá licença. O que você está vendo, amigo? Animais desenvolvem novas características para se adaptar ao ambiente. Para saber mais, assistam a palestra dele em frente à sua casa amanhã à noite. Saudações. Que a paz esteja contigo, Senhor. O que você tem aí hoje? Muitas opções. Sempre útil. Uhum. Vende. Vai arrumar o equipamento? Só isso, Purim? Eu preciso ir. Boa viagem. Ai, o Al-Majnun!
Escavação enorme. O que estão procurando? Nada pode se esconder de nós, Enkidu.
O que você está vendo? Mercenários guardando o campo devem ter achado algo importante. Quando vamos receber o pagamento? Então, nós vamos receber o pagamento, de um jeito ou de outro. Eles não têm muito o que roubar. Você é o líder desse bando de cães de guerra? Devem te pagar muito bem. Não tanto quanto queríamos. Acredite. Pode fazer um trabalho para mim? Talvez. Qual é o trabalho? Está vendo aqueles homens pomposos do califado? Preciso de ajuda. Vamos pensar em alguma coisa. Falou como um verdadeiro mercenário. Aqui está uma ficha em sinal de agradecimento. Ei, é trabalho honesto. Eles não têm muito o que roubar. Mas já é alguma coisa. Trabalho impressionante, meu amigo. Está procurando alguma coisa para o califa? Ah, não liga para isso. As ruínas de impérios antigos me fascinam. Você se importa se eu der uma olhada? Olha o quanto quiser para essas pedras velhas. Só não toca nas nossas ferramentas e nos baús. Nem passaria pela minha cabeça. Esse calor me faz mal. Tô com vontade. Vamos conseguir uma visão mais ampla. Eu te perguntei. Ah, é, sim. Esse calor me faz mal. Tô com vontade de vomitar. Só não chamo. O que você está vendo? Só não Por chamo. Por que aquele erudito idiota viaja levando santo e mal? Eu sei. Vou desaparecer, como os outros. Só preciso da minha lâmina, do meu cantil e do meu saco de dormir. Vá embora. Preciso da sua ajuda, amigo.
Não, pera! Pera aí! Vou pôr suas tripas pra fora! Ah, não é nada. O seu fedor deve ter feito o inimigo fugir. Já te guarda sob o sol escaldante. Vê seus jeitos da casa da sabedoria. Esse trabalho é perigoso e sujo. Perturbamos os fantasmas de velhos descrentes. Ele não vai escapar. Chegou, seu... Vão! Certo. Vem por aqui. Vamos achar esse cretino. Vamos te achar. Tem sorte essa... Toma vez. Isto! Pedindo ajuda. Você tá fora de forma! Vou colocar sua cabeça no espelho! Selo de Armad. Deve ser dele. Interessante. Uma carta para Armad de um Dr. Hassan. Armad deve estar no hospital trabalhando com esse médico. Mas o que um inventor famoso está fazendo com um médico? Tudo deve se conectar de alguma maneira.
Vou te partir no meio. É isso.
وضع العقارب لقتال بعضها. سأتي متأخرا الليلة قبل العشاء بإذن الله. Maristan, onde estão reunidos os melhores curandeiros de Bagdá. Se eu encontrar o Dr. Hassan, devo encontrar armas. Eu preciso entrar no escritório do Dr. Hassan. هذا مدعي. خلاص، باص عم يحكي.
الاعتراض انه سينطلق اذا مشينا نقول حسنا هل ذكرت اذا مال المحور كما صرح الفرغاني O símbolo da ordem. Isso prova que o Dr. Hassan é um deles. Essa carta é a prova. Hassan está dentro da ordem. Alguns eruditos da Casa da Sabedoria se queimaram tentando salvar os livros. Precisamos daquela sala para os pacientes. Não. Aqui é o laboratório particular do Dr. Hassan. Está trancado, ninguém pode entrar. Então vamos deixar as vítimas queimadas lá fora? Alguém pode me responder? Por favor, use um tom de voz adequado. Está irritando os pacientes. O Dr. Hassan deixa o laboratório trancado. Por quê? Te apagar! Presta. Não tem escapatória! Vou acabar com a sua vida! Equilíbrio, Batman. Nem pense em fugir. Vai.
morre! Maldito! O laboratório trancado. Por quê? Olha ali. Com licença, estou procurando o Dr. Hassan. Ele não está aqui. Ele nunca está aqui quando precisamos dele. Sabe onde posso encontrá-lo? Não sei. Procure no laboratório. O Adahan. Deus tenha piedade da sua alma. Ei, mas o quê? Quê? Ah!
queria que acontecesse alguma coisa. Não, espera! Vou te esquartejar devagarinho. Nada com que se preocupar. Tem sorte essa merda, mas vai acabar. Não vai me despistar na próxima. Claro, claro. Mas o Sahib esbola quem fica de preguiça. Atrasaram ontem. Uma hora? Se não acontecesse tanto, eu não... Deixa! Vou te fazer engolir suas tripas! Não há nada errado com os meus métodos, apenas com o próprio mecanismo. Precisa de mais cobaias, mais trabalho! Eu definitivamente não preciso de um inventor inútil se intrometendo no grande trabalho. Afinal, eu não sou um grande e terrível Alasbirra. Talvez eu não devesse dizer. O médico está morto. Agora preciso encontrar Ahmad e resolver esse mistério. Basim, o que aconteceu aqui? Onde você estava, Ahmad? Eu estava por perto. Sempre estou. Me conte o que aconteceu. Você sabia que esse homem trabalha para a Ordem? Ele me chamou algumas semanas quando descobriram alguma coisa no deserto. Algum tipo de mecanismo antigo. Precisavam de mim. E você não perguntou nada? Quando se trata de trabalho, eu nunca pergunto nada. E você? Conte-me sobre esse mecanismo. Ele abre um caminho, na mente. Um caminho para um mundo antigo. Esse mecanismo, de alguma forma, parece abrir as portas da percepção. Você já viu isso? Não, mas ouvi histórias de quem já viu. Estão perdidos, Basim. Porque acham que o que viram é a realidade. Eles acham que pertencem a esse mundo antigo. Eu não sabia que a Ordem estava envolvida. Se eu soubesse, teria te contado. Eu só... fiquei envolvido. Você me conhece. Você me conhece, Basim. Você vai sair deste lugar e voltar para a sede. Se você não contar, eu também não conto. É uma pena que o conhecimento sempre acabe nas mãos erradas. Não é, Basim? Não ligo para esses diagramas.
Muito sangue. Bandagens para a cabeça. Mas, afinal, isso é um hospital. Encontro. Peraí! Não vai demorar! Covardão! Você ouviu isso?
deserto. Espalhem-se para achar a imundice. Está bem. Quê? Aí tá você! É melhor eu voltar para a sede. Vamos para o telhado. فلتصحبك السلامة في رحلتك. Bassin! Sabia que era você. Você não é o único que enxerga longe. Então, Tabid, você encheu as ruas de olhos e espiões? Essa é a vida de um Rafik. Sem meu conhecimento, quem eu seria? Conhecimento é uma ferramenta, uma arma. Pode ser usado para o bem ou para o mal. E a Ordem está usando para fazer o mal. O que você descobriu? A Casa da Sabedoria está apodrecendo. Estão usando um livro antigo na esperança de construir um dispositivo maligno. Ouvi boatos sobre esse instrumento horrendo.
chamam de grande trabalho. A Ordem está fazendo experimentos em pessoas. Experimentos letais. Eu os impedi por hora. Mas alguém chamado Al-Rabisso está comandando as coisas na Casa da Sabedoria. Você faz ideia de quem é Rabisso? Suspeito que seja o grande erudito Fazil Farim. Aquele velho frágil? É o que as pistas que coletei indicam. Pode ser. A Casa da Sabedoria sediará um grande simpósio em breve. Uma reunião informal de eruditos. Uma palestra, petiscos, conversa. Até a Grande Aribe vai participar. Vá e espione Fazil com cuidado. Mas não use sua lâmina no simpósio. Não queremos nos mostrar ainda. Mas se Fazil for culpado e estiver sozinho, então ataque como uma víbora. Mas você precisa ter certeza. Antes de agir, vou ter certeza. Assalamu alaikum, Rebecca. O quê? O que mais sabe sobre... Não tenho mais... Que bom te ver. Muito bom te ver. Criou alguma ferramenta nova? Fique à vontade. Já acabou?
Se conseguir melhorar isso... Eis aqui o que eu... Já vi. A Salamua... Não tenho mais... Olá. Por favor, fique. Posso ver as mercadorias? Sei que vais. Você anseia desvendar antigas crônicas, mitos e mistérios? Para mim, há muito a ser extraído de textos antigos. Se há alguém capaz de pôr as mãos nelas, talvez seja você. Você tem sede de conhecimento? As fortunas das fábulas são dadas como perdidas, mas será mesmo? Isso é... Então já... Até mais, hein? Aquela pessoa parece suspeita. Preciso investigar. Ei, o que é isso tudo, então? Bash me enviou. Vim pra te levar em segurança. Eu não te conheço. Tem algum... Tá bom. Eu sei um caminho pra sair da cidade. Mas não esquece. Eu tô... Vasculhe a região, Kiko.
Eu sei um caminho para sair da cidade. Mas não esquece. Eu tô de olho. Você tá planejando me esfaquear pelas costas. Olha, uma ameaça a ser enfrentada. Por você, de preferência. Ei! Melhorar a minha defesa. O caminho está livre. Problema adiante. Pode se mandar daqui. É um homicida! Peguem ele! Lá se foi meu esconderijo. Nem pense nisso. Tá bom.